TV, o canal da Santa Protetora dos Olhos, Mossoró, Rio Grande do Norte, Brasil. Irmãos e irmãs presentes para celebrarmos esta noite
dentro do novenário que nos prepara e já nos faz viver a festa de Santa Luzia este ano de 2012. Com alegria, nos encontramos na certeza de que, ao Deus da vida, queremos sempre louvar pela intercessão permanente da nossa Virgem de Siracusa. Queremos acolher na noite de hoje nosso pregador, Padre Severino, com a salva de palmas. Já que a noite da paróquia de Nossa Senhora de Fátima, vem alguém da paróquia de Nossa Senhora de Fátima, levanta o braço. Uma salva de palmas, bem-vindos, bem-vindas. Né? A noite também da comissão de doadores, ainda já presente. Né? Vamos acolher com uma salva de palmas, né? A representação da comissão que trabalha com a doação de córneas aqui em Mossoró. Mas temos também um outro padre ao lado do padre Severino. Vocês conhecem esse padre que está ao lado do padre Severino? Alguém sabe o nome dele? Padre Fred, recém-chegado de Roma, né? Fez sua graduação e seu mestrado. É nascido em Caraúbas, mas está trabalhando no Padre Milton, na paróquia de Nossa Senhora das Graças em Paraúba. Né? Então, acolhemos ao Padre Fred com muita alegria que veio para estar conosco na noite de hoje. Mas temos também um outro diácono. Ontem temos o diácono da Liberta, que vai ser ordenado padre dia 15, né? Aqui no Alto de São Manuel. Mas hoje nós temos a alegria de ter um outro diácono. Alguém conhece? Ele pertence, foi ordenado na Arquidiocese de Natal, né? Portanto, da Arquidiocese de Natal. Escolástico. Cadê a esposa escolástica? A Isa está lá no final, está lá, está levantando o braço, né? Então, a escolástica, vamos a salva de palmas, né? É diácono. Eu já aproveito para dizer que diácono casado, tá certo? Nós na diocese estamos acostumados com aquele diaconato em vista da ordenação presbiteral, não é? O padre o diácono Heriberto se prepara para isso. Mas é escolástico, não. É casado, tem o seu trabalho, tem ordenado. Em Natal vocês são quantos diáconos, tem ideia? 78 diáconos casados, né, na Arquidiocese de Natal. Nós estamos começando esse processo aqui em Mossoró com o curso de teologia da nossa faculdade e com a escola diaconal. Quem sabe daqui a alguns anos a gente tem também alguns diáconos casados, tá certo? A gente quer acolher a todos que sejam bem-vindos para que a gente possa assim participar da noite de hoje com muita alegria, né? A alegria também da ressurreição. Vocês acompanharam nas últimas novenas, a gente tinha colocado como intenção por Marcelo Carlos, né? A gente sempre rezou aqui, viu que ontem também rezamos, mas hoje à tarde ele fez sua Páscoa definitiva. Ele é da comunidade do Santa Delmira, casado com Camila, sempre trabalhou na pastoral do batismo, ajudou no seminário, né, quando eu era reitor do seminário, mas Magel hoje Deus o chamou para a eternidade, será velado hoje a noite inteira, amanhã sepultaremos. Queremos fazer memória e agradecer a Deus, um homem de fé, um homem cristão. Por isso também queremos colocar no início desta nossa novena e colocar aqui na certeza de que cada um de nós, ao sair de casa, vem para rezar. E hoje, de modo particular, porque é primeira sexta do mês de dezembro. Portanto, a última sexta-feira, primeira sexta-feira, né, do ano, do mês de dezembro. Então, queremos colocar-nos, unir a toda a igreja que hoje se coloca nesse caminho de olhar a vida a partir da penitência, da reconciliação, do refazer o seu próprio caminho. Por isso, juntos, com muita alegria, vamos viver esta noite de novena que o Senhor nos convida a celebrar.
E vamos juntos acolher os porteiros cantando o hino oficial de Santa Luzia, número 12. Santa Luzia TV, o canal da Santa Protetora dos Olhos. Santa Luzia TV, o canal da Santa Protetora dos Olhos. Venham para mim todos vocês que estão cansados de carregar o peso do seu fardo, e eu lhes darei descanso. Bendiguemos ao Senhor que escuta a oração dos pobrecidos e liberta os oprimidos. Façamos nossa experiência da intimidade com Deus, que o salmista revela que Maria desenvolve na sua ação de graças ao Senhor. Número 13, cantemos. Bendiga, Senhor.